você trazendo aí o Campeonato Paulista na Série A2. Olha o time da Portuguesa. Leandro Domingues acabou tocando ali. Ele recolhe aqui pelo meio campo, tentou chutar, bateu, é gol! Na verdade, Adilson, o último homem foi o Adilson. Ele bateu até de forma despretensiosa. Ela tocou na zaga, subiu demais, encobriu o goleirão. O André, quando tentou se recuperar, não deu mais, né, Mirandinha? Tá aí pra você, a Portuguesa. 12 minutos neste primeiro tempo de jogo. Dessa vez foi pra nós, Mirandinha. Deu tudo certo e a Portuguesa abre o placar, Mirandinha. Sim, um chute forte aí de pé esquerdo do goleador Edilson. Ele bateu forte, ela pegou na zaga. Quando a sorte volta, meu amigo, quando ela bate na zaga, ela vai para dentro do gol. Foi o que aconteceu. A bola revelou na zaga, encobriu o goleiro André, que nada pôde fazer. Pegou no fundo da rede. 1-0 Portuguesa. A Portuguesa no ataque. Que beleza, tá aí. Quem recebeu a bola então foi Gadilson. Num chute despretensioso, acabou a Portuguesa abrindo o placar. Mas vale. É 1-0 Portuguesa. Eu sou mais você, Lusa do Carindé. Estou feliz da vida fazendo o que gosta aqui em Rio Preto. Portuguesa, mais ainda do que sou Portuguesa. Olha a Lusa do Carindé no campo de ataque com o Luizinho. Luizinho recebe, olhou o posicionamento de cada companheiro, tocou ali no meio campo, Aradinho. Dinho, tentaram aqui pedindo bola, ele recebe, prendeu, acabou jogando ali na lateral para o jogador que é Amaral. Vai pintar cruzamento da direita para a esquerda, subiu o Leandro de Domingos, bateu, é gol! Foi o Tarek que cabeceou ali. Gol! Dona Tchaque! Pode ficar feliz que quem cabeceou foi o Tarek. Que gol bonito, que alegria. No cruzamento da direita para a esquerda, ele meteu a bola pro fundo do gol de cabeça. Que beleza, que maravilha. Ô Tarek, você faz parte desta grande família, Tarek. Você faz parte desta grande família e pode se alegrar. 14 minutos deste primeiro tempo. Acredite, torcedor da Portuguesa, acredite, a Lusa tem 2, o Rio Preto não tem nada, Mirandinha. Olha, acredite se quiser, uma jogada com Tarek, ele tocou aqui na direita pro Amaral, que entrava sozinho, e entrou na área. O Amaral caprichosamente jogou certinho na cabeça do Tarek, que ele cabeceou pro fundo do gol, que nada pôde fazer o André. E a bola entrou, André, vai pegar no fundo do gol, porque o gol é da Portuguesa. 2-0, vence a Portuguesa. Bah, refletindo bastante na camisa dos jogadores. Se eu coloco óculos escuros, enxergo melhor. Mas depois não consigo enxergar a papeleta. Daqui a pouco melhora. Olha, infelizmente, uma falha da Portuguesa e é gol do Rio Claro. Gol! Rio Preto. Sabe quem? Ele, o Juan, que acabou fazendo duas besteiras, mas agora sozinho, tá certo? Foi uma falha da equipe da Portuguesa. E eu cismei que esse tarde de Rio Claro, hein? Acho que é porque a camisa é branca, não é isso? Mas acabou tomando o gol a Portuguesa, agora diminui 24 minutos. É, Portuguesa 2, Rio Preto 1, Mirandinha. É, um cruzamento daqui do Clebson, né? Do Everton. Aqui pegou lá sozinho o nosso amigo Juan, que nada pôde fazer o Berna, sozinho cabeceou para o fundo do gol, 2-1 para a Portuguesa. 2-1 para o time da Portuguesa, mais uma vez um cruzamento despretensioso, ele meteu a cabeça na bola e acabou diminuindo.